sobre seu valor. Espero que você sempre tenha noção do seu valor e do seu tamanho para não ficar tentando se encaixar em lugares pequenos demais para você. Onde você não puder ser incrível do jeito que você é. E onde não lhe dão o devido valor e não há reciprocidade, não vale a pena estar. Poupe-se disso. Você não precisa se desgastar para ser amado. Você não precisa se diminuir para ser aceito. Você não precisa se adaptar a companhias e conexões que não te permitem ser quem você é. Jamais. Sobre o seu coração bonito. Cuide desse seu coração bonito. É só isso que eu te peço hoje. Durante as tempestades, durante os dias ruins, durante as fases complicadas, durante as fases desafiadoras, durante os momentos de caos, cuide do seu coração bonito. Faça de tudo para mantê-lo com a beleza que ele tem, mesmo que ele tenha se machucado e carregue agora alguma espécie de cicatriz. Cuide desse seu coração bonito, porque ele é, sem dúvidas, a sua maior preciosidade. Sobre riquezas. Que você continue tendo as riquezas que ninguém pode comprar ou tirar de você. Seu caráter, sua bondade, sua luz, sua educação, suas experiências, seu amadurecimento. Que você tenha energia, coragem e disposição para ir atrás dos seus objetivos, das suas conquistas, das coisas que você sonha. Que sempre exista em você a vontade de aprender mais, de crescer mais, de sentir mais, de viver mais. Isso tudo te faz alguém de valor inestimável. Sobre a importância real das coisas. Nunca se esqueça. Querer muito não significa precisar. Precisar não significa que você não pode viver sem. Você sempre vai ficar bem, independentemente da presença de coisas que são importantes para você neste momento. Poucas coisas são realmente essenciais. Observe sua vida e perceba a quantidade de coisas dispensáveis e que não acrescentam em nada. Coisas que antes você segurava com força e lutava para manter ou conseguir, depois de um tempo, perderam valor para você. No final das contas, a gente sabe o que sempre vai ter importância. E você conta essas coisas nos dedos. Sobre tentar. Talvez dê certo, talvez dê errado. Talvez saia de um jeito diferente, até melhor do que você esperava. E você só vai saber o resultado se tentar. Tentar ponderando os prós e contras, os riscos, o jeito certo de fazer acontecer. Tentar entendendo que você só controla sua parte e uma fração das consequências. O resto está além do seu domínio. A vida é, na maior parte do tempo, sobre tentar. A grande certeza é que, independentemente do resultado, haverá crescimento e aprendizado. E isso, meu bem, já é uma conquista. Sobre seu valor. Espero que você sempre tenha noção do seu valor e do seu tamanho para não ficar tentando se encaixar em lugares pequenos demais para você. Onde você não puder ser incrível do jeito que você é. E onde não lhe dão o devido valor e não há reciprocidade, não vale a pena estar. Poupe-se disso.
Você não precisa se desgastar para ser amado. Você não precisa se diminuir para ser aceito. Você não precisa se adaptar a companhias e conexões que não te permitem ser quem você é. Jamais. Sobre o seu coração bonito, cuide desse seu coração bonito. É só isso que eu te peço hoje. Durante as tempestades, durante os dias ruins, durante as fases complicadas, durante as fases desafiadoras, durante os momentos de caos, cuide do seu coração bonito. Faça de tudo para mantê-lo com a beleza que ele tem, mesmo que ele tenha se machucado e carregue agora alguma espécie de cicatriz. Cuide desse seu coração bonito, porque ele é, sem dúvidas, a sua maior preciosidade. Sobre riquezas. Que você continue tendo as riquezas que ninguém pode comprar ou tirar de você. Seu caráter, sua bondade, sua luz, sua educação, suas experiências, seu amadurecimento. Que você tenha energia, coragem e disposição para ir atrás dos seus objetivos, das suas conquistas, das coisas que você sonha. Que sempre exista em você a vontade de aprender mais, de crescer mais, de sentir mais, de viver mais. Isso tudo te faz alguém de valor inestimável. Sobre a importância real das coisas. Nunca se esqueça, querer muito não significa precisar. Precisar não significa que você não pode viver sem. Você sempre vai ficar bem, independentemente da presença de coisas que são importantes para você neste momento. Poucas coisas são realmente essenciais. Observe sua vida e perceba a quantidade de coisas dispensáveis e que não acrescentam em nada. Coisas que antes você segurava com força e lutava para manter ou conseguir, depois de um tempo, perderam valor para você. No final das contas, a gente sabe o que sempre vai ter importância, e você conta essas coisas nos dedos. Sobre tentar. Talvez dê certo, talvez dê errado, talvez saia de um jeito diferente, até melhor do que você esperava. E você só vai saber o resultado se tentar. Tentar ponderando os prós e contras, os riscos, o jeito certo de fazer acontecer. Tentar entendendo que você só controla sua parte e uma fração das consequências. O resto está além do seu domínio. A vida é, na maior parte do tempo, sobre tentar. A grande certeza é que, independentemente do resultado, haverá crescimento e aprendizado. E isso, meu bem, já é uma conquista. Sobre seu valor. Espero que você sempre tenha noção do seu valor e do seu tamanho para não ficar tentando se encaixar em lugares pequenos demais para você. Onde você não puder ser incrível do jeito que você é. E onde não lhe dão o devido valor e não há reciprocidade. Não vale a pena estar. Poupe-se disso. Você não precisa se desgastar para ser amado. Você não precisa se diminuir para ser aceito. Você não precisa se adaptar a companhias e conexões que não te permitem ser quem você é. Jamais. Sobre o seu coração bonito. Cuide desse seu coração bonito. É só isso que eu te peço hoje. Durante as tempestades,
durante os dias ruins, durante as fases complicadas, durante as fases desafiadoras, durante os momentos de caos, cuide do seu coração bonito. Faça de tudo para mantê-lo com a beleza que ele tem, mesmo que ele tenha se machucado e carregue agora alguma espécie de cicatriz. Cuide desse seu coração bonito, porque ele é, sem dúvidas, a sua maior preciosidade. Sobre riquezas. Que você continue tendo as riquezas que ninguém pode comprar ou tirar de você. Seu caráter, sua bondade, sua luz, sua educação, suas experiências, seu amadurecimento. Que você tenha energia, coragem e disposição para ir atrás dos seus objetivos, das suas conquistas, das coisas que você sonha. Que sempre exista em você a vontade de aprender mais, de crescer mais, de sentir mais, de viver mais. Isso tudo te faz alguém de valor inestimável. Sobre a importância real das coisas. Nunca se esqueça. Querer muito não significa precisar. Precisar não significa que você não pode viver sem. Você sempre vai ficar bem, independentemente da presença de coisas que são importantes para você neste momento. Poucas coisas são realmente essenciais. Observe sua vida e perceba a quantidade de coisas dispensáveis e que não acrescentam em nada. Coisas que antes você segurava com força e lutava para manter ou conseguir, depois de um tempo, perderam valor para você. No final das contas, a gente sabe o que sempre vai ter importância. E você conta essas coisas nos dedos. Sobre tentar. Talvez dê certo, talvez dê errado, talvez saia de um jeito diferente, até melhor do que você esperava. E você só vai saber o resultado se tentar. Tentar ponderando os prós e contras, os riscos, o jeito certo de fazer acontecer. Tentar entendendo que você só controla sua parte e uma fração das consequências. O resto está além do seu domínio. A vida é, na maior parte do tempo, sobre tentar. A grande certeza é que, independentemente do resultado, haverá crescimento e aprendizado. E isso, meu bem, já é uma conquista. Sobre seu valor. Espero que você sempre tenha noção do seu valor e do seu tamanho para não ficar tentando se encaixar em lugares pequenos demais para você. Onde você não puder ser incrível do jeito que você é. E onde não lhe dão o devido valor e não há reciprocidade, não vale a pena estar. Poupe-se disso. Você não precisa se desgastar para ser amado. Você não precisa se diminuir para ser aceito. Você não precisa se adaptar a companhias e conexões que não te permitem ser quem você é. Jamais. Sobre o seu coração bonito. Cuide desse seu coração bonito. É só isso que eu te peço hoje. Durante as tempestades, durante os dias ruins, durante as fases complicadas, durante as fases desafiadoras, durante os momentos de caos, cuide do seu coração bonito. Faça de tudo para mantê-lo com a beleza que ele tem, mesmo que ele tenha se machucado e carregue agora alguma espécie de cicatriz. Cuide desse seu coração bonito,
porque ele é, sem dúvidas, a sua maior preciosidade. Sobre riquezas. Que você continue tendo as riquezas que ninguém pode comprar ou tirar de você. Seu caráter, sua bondade, sua luz, sua educação, suas experiências, seu amadurecimento. Que você tenha energia, coragem e disposição para ir atrás dos seus objetivos, das suas conquistas, das coisas que você sonha. Que sempre exista em você a vontade de aprender mais, de crescer mais, de sentir mais, de viver mais. Isso tudo te faz alguém de valor inestimável. Sobre a importância real das coisas. Nunca se esqueça. Querer muito não significa precisar. Precisar não significa que você não pode viver sem. Você sempre vai ficar bem, independentemente da presença de coisas que são importantes para você neste momento. Poucas coisas são realmente essenciais. Observe sua vida e perceba a quantidade de coisas dispensáveis e que não acrescentam em nada. Coisas que antes você segurava com força e lutava para manter ou conseguir, depois de um tempo, perderam valor para você. No final das contas, a gente sabe o que sempre vai ter importância, e você conta essas coisas nos dedos. Sobre tentar. Talvez dê certo, talvez dê errado, talvez saia de um jeito diferente, até melhor do que você esperava. E você só vai saber o resultado se tentar. Tentar ponderando os prós e contras, os riscos, o jeito certo de fazer acontecer. Tentar entendendo que você só controla sua parte e uma fração das consequências. O resto está além do seu domínio. A vida é, na maior parte do tempo, sobre tentar. A grande certeza é que, independentemente do resultado, haverá crescimento e aprendizado. E isso, meu bem, já é uma conquista. Sobre seu valor. Espero que você sempre tenha noção do seu valor e do seu tamanho para não ficar tentando se encaixar em lugares pequenos demais para você. Onde você não puder ser incrível do jeito que você é, e onde não lhe dão o devido valor e não há reciprocidade, não vale a pena estar. Poupe-se disso. Você não precisa se desgastar para ser amado. Você não precisa se diminuir para ser aceito. Você não precisa se adaptar a companhias e conexões que não te permitem ser quem você é. Jamais. Sobre o seu coração bonito. Cuide desse seu coração bonito. É só isso que eu te peço hoje. Durante as tempestades, durante os dias ruins, durante as fases complicadas, durante as fases desafiadoras, durante os momentos de caos, cuide do seu coração bonito. Faça de tudo para mantê-lo com a beleza que ele tem, mesmo que ele tenha se machucado e carregue agora alguma espécie de cicatriz. Cuide desse seu coração bonito, porque ele é, sem dúvidas, a sua maior preciosidade. Sobre riquezas. Que você continue tendo as riquezas que ninguém pode comprar ou tirar de você. Seu caráter, sua bondade, sua luz, sua educação, suas experiências, seu amadurecimento.
Que você tenha energia, coragem e disposição para ir atrás dos seus objetivos, das suas conquistas, das coisas que você sonha. Que sempre exista em você a vontade de aprender mais, de crescer mais, de sentir mais, de viver mais. Isso tudo te faz alguém de valor inestimável. Sobre a importância real das coisas. Nunca se esqueça, querer muito não significa precisar. Precisar não significa que você não pode viver sem. Você sempre vai ficar bem, independentemente da presença de coisas que são importantes para você neste momento. Poucas coisas são realmente essenciais. Observe sua vida e perceba a quantidade de coisas dispensáveis e que não acrescentam em nada. Coisas que antes você segurava com força e lutava para manter ou conseguir, depois de um tempo, perderam valor para você. No final das contas, a gente sabe o que sempre vai ter importância. E você conta essas coisas nos dedos. Sobre tentar. Talvez dê certo, talvez dê errado, talvez saia de um jeito diferente, até melhor do que você esperava. E você só vai saber o resultado se tentar. Tentar ponderando os prós e contras, os riscos, o jeito certo de fazer acontecer. Tentar entendendo que você só controla sua parte e uma fração das consequências. O resto está além do seu domínio. A vida é, na maior parte do tempo, sobre tentar. A grande certeza é que, independentemente do resultado, haverá crescimento e aprendizado. E isso, meu bem, já é uma conquista. Sobre seu valor. Espero que você sempre tenha noção do seu valor e do seu tamanho para não ficar tentando se encaixar em lugares pequenos demais para você. Onde você não puder ser incrível do jeito que você é. E onde não lhe dão o devido valor e não há reciprocidade. Não vale a pena estar. Poupe-se disso. Você não precisa se desgastar para ser amado. Você não precisa se diminuir para ser aceito. Você não precisa se adaptar a companhias e conexões que não te permitem ser quem você é. Jamais. Sobre o seu coração bonito. Cuide desse seu coração bonito. É só isso que eu te peço hoje. Durante as tempestades, durante os dias ruins, durante as fases complicadas, durante as fases desafiadoras, durante os momentos de caos, cuide do seu coração bonito. Faça de tudo para mantê-lo com a beleza que ele tem, mesmo que ele tenha se machucado e carregue agora alguma espécie de cicatriz. Cuide desse seu coração bonito, porque ele é, sem dúvidas, a sua maior preciosidade. Sobre riquezas. Que você continue tendo as riquezas que ninguém pode comprar ou tirar de você. Seu caráter, sua bondade, sua luz, sua educação, suas experiências, seu amadurecimento. Que você tenha energia, coragem e disposição para ir atrás dos seus objetivos, das suas conquistas, das coisas que você sonha. Que sempre exista em você a vontade de aprender mais, de crescer mais, de sentir mais, de viver mais.
Isso tudo te faz alguém de valor inestimável. Sobre a importância real das coisas. Nunca se esqueça, querer muito não significa precisar. Precisar não significa que você não pode viver sem. Você sempre vai ficar bem, independentemente da presença de coisas que são importantes para você neste momento. Poucas coisas são realmente essenciais. Observe sua vida e perceba a quantidade de coisas dispensáveis e que não acrescentam em nada. Coisas que antes você segurava com força e lutava para manter ou conseguir, depois de um tempo, perderam valor para você. No final das contas, a gente sabe o que sempre vai ter importância. E você conta essas coisas nos dedos. Sobre tentar. Talvez dê certo, talvez dê errado, talvez saia de um jeito diferente. Até melhor do que você esperava. E você só vai saber o resultado se tentar. Tentar ponderando os prós e contras, os riscos, o jeito certo de fazer acontecer. Tentar entendendo que você só controla sua parte e uma fração das consequências. O resto está além do seu domínio. A vida é, na maior parte do tempo, sobre tentar. A grande certeza é que, independentemente do resultado, haverá crescimento e aprendizado. E isso, meu bem, já é uma conquista. Sobre seu valor. Espero que você sempre tenha noção do seu valor e do seu tamanho para não ficar tentando se encaixar em lugares pequenos demais para você. Onde você não puder ser incrível do jeito que você é. E onde não lhe dão o devido valor e não há reciprocidade, não vale a pena estar. Poupe-se disso. Você não precisa se desgastar para ser amado. Você não precisa se diminuir para ser aceito. Você não precisa se adaptar a companhias e conexões que não te permitem ser quem você é. Jamais. Sobre o seu coração bonito. Cuide desse seu coração bonito. É só isso que eu te peço hoje. Durante as tempestades, durante os dias ruins, durante as fases complicadas, durante as fases desafiadoras, durante os momentos de caos, cuide do seu coração bonito. Faça de tudo para mantê-lo com a beleza que ele tem, mesmo que ele tenha se machucado e carregue agora alguma espécie de cicatriz. Cuide desse seu coração bonito, porque ele é, sem dúvidas, a sua maior preciosidade. Sobre riquezas. Que você continue tendo as riquezas que ninguém pode comprar ou tirar de você. Seu caráter, sua bondade, sua luz, sua educação, suas experiências, seu amadurecimento. Que você tenha energia, coragem e disposição para ir atrás dos seus objetivos, das suas conquistas, das coisas que você sonha. Que sempre exista em você a vontade de aprender mais, de crescer mais, de sentir mais, de viver mais. Isso tudo te faz alguém de valor inestimável. Sobre a importância real das coisas. Nunca se esqueça. Querer muito não significa precisar. Precisar não significa que você não pode viver sem. Você sempre vai ficar bem, independentemente da presença de coisas que são importantes para você neste momento.
Poucas coisas são realmente essenciais. Observe sua vida e perceba a quantidade de coisas dispensáveis e que não acrescentam em nada. Coisas que antes você segurava com força e lutava para manter ou conseguir, depois de um tempo, perderam valor para você. No final das contas, a gente sabe o que sempre vai ter importância. E você conta essas coisas nos dedos. Sobre tentar. Talvez dê certo, talvez dê errado, talvez saia de um jeito diferente, até melhor do que você esperava. E você só vai saber o resultado se tentar. Tentar ponderando os prós e contras, os riscos, o jeito certo de fazer acontecer. Tentar entendendo que você só controla sua parte e uma fração das consequências. O resto está além do seu domínio. A vida é, na maior parte do tempo, sobre tentar. A grande certeza é que, independentemente do resultado, haverá crescimento e aprendizado. E isso, meu bem, já é uma conquista. Sobre seu valor. Espero que você sempre tenha noção do seu valor e do seu tamanho para não ficar tentando se encaixar em lugares pequenos demais para você. Onde você não puder ser incrível do jeito que você é. E onde não lhe dão o devido valor e não há reciprocidade, não vale a pena estar. Poupe-se disso. Você não precisa se desgastar para ser amado. Você não precisa se diminuir para ser aceito. Você não precisa se adaptar a companhias e conexões que não te permitem ser quem você é. Jamais. Sobre o seu coração bonito. Cuide desse seu coração bonito. É só isso que eu te peço hoje. Durante as tempestades, durante os dias ruins, durante as fases complicadas, durante as fases desafiadoras, durante os momentos de caos, cuide do seu coração bonito. Faça de tudo para mantê-lo com a beleza que ele tem, mesmo que ele tenha se machucado e carregue agora alguma espécie de cicatriz. Cuide desse seu coração bonito, porque ele é, sem dúvidas, a sua maior preciosidade. Sobre riquezas. Que você continue tendo as riquezas que ninguém pode comprar ou tirar de você. Seu caráter, sua bondade, sua luz, sua educação, suas experiências, seu amadurecimento. Que você tenha energia, coragem e disposição para ir atrás dos seus objetivos, das suas conquistas, das coisas que você sonha. Que sempre exista em você a vontade de aprender mais, de crescer mais, de sentir mais, de viver mais. Isso tudo te faz alguém de valor inestimável. Sobre a importância real das coisas. Nunca se esqueça. Querer muito não significa precisar. Precisar não significa que você não pode viver sem. Você sempre vai ficar bem, independentemente da presença de coisas que são importantes para você neste momento. Poucas coisas são realmente essenciais. Observe sua vida e perceba a quantidade de coisas dispensáveis e que não acrescentam em nada. Coisas que antes você segurava com força e lutava para manter ou conseguir, depois de um tempo, perderam valor para você. No final das contas, a gente sabe o que sempre vai ter importância.
e você conta essas coisas nos dedos. Sobre tentar. Talvez dê certo, talvez dê errado, talvez saia de um jeito diferente, até melhor do que você esperava. E você só vai saber o resultado se tentar. Tentar ponderando os prós e contras, os riscos, o jeito certo de fazer acontecer. Tentar entendendo que você só controla sua parte e uma fração das consequências. O resto está além do seu domínio. A vida é, na maior parte do tempo, sobre tentar. A grande certeza é que, independentemente do resultado, haverá crescimento e aprendizado. E isso, meu bem, já é uma conquista. Sobre seu valor. Espero que você sempre tenha noção do seu valor e do seu tamanho para não ficar tentando se encaixar em lugares pequenos demais para você. Onde você não puder ser incrível do jeito que você é, e onde não lhe dão o devido valor e não há reciprocidade, não vale a pena estar. Poupe-se disso. Você não precisa se desgastar para ser amado. Você não precisa se diminuir para ser aceito. Você não precisa se adaptar a companhias e conexões que não te permitem ser quem você é. Jamais. Sobre o seu coração bonito. Cuide desse seu coração bonito. É só isso que eu te peço hoje. Durante as tempestades, durante os dias ruins, durante as fases complicadas, durante as fases desafiadoras, durante os momentos de caos, cuide do seu coração bonito. Faça de tudo para mantê-lo com a beleza que ele tem, mesmo que ele tenha se machucado e carregue agora alguma espécie de cicatriz. Cuide desse seu coração bonito, porque ele é, sem dúvidas, a sua maior preciosidade. Sobre riquezas. Que você continue tendo as riquezas que ninguém pode comprar ou tirar de você. Seu caráter, sua bondade, sua luz, sua educação, suas experiências, seu amadurecimento. Que você tenha energia, coragem e disposição para ir atrás dos seus objetivos, das suas conquistas, das coisas que você sonha. Que sempre exista em você a vontade de aprender mais, de crescer mais, de sentir mais, de viver mais. Isso tudo te faz alguém de valor inestimável. Sobre a importância real das coisas. Nunca se esqueça. Querer muito não significa precisar. Precisar não significa que você não pode viver sem. Você sempre vai ficar bem, independentemente da presença de coisas que são importantes para você neste momento. Poucas coisas são realmente essenciais. Observe sua vida e perceba a quantidade de coisas dispensáveis e que não acrescentam em nada. Coisas que antes você segurava com força e lutava para manter ou conseguir, depois de um tempo, perderam valor para você. No final das contas, a gente sabe o que sempre vai ter importância. E você conta essas coisas nos dedos. Sobre tentar. Talvez dê certo, talvez dê errado, talvez saia de um jeito diferente, até melhor do que você esperava. E você só vai saber o resultado se tentar. Tentar ponderando os prós e contras, os riscos, o jeito certo de fazer acontecer.
Tentar entendendo que você só controla sua parte e uma fração das consequências, o resto está além do seu domínio. A vida é, na maior parte do tempo, sobre tentar. A grande certeza é que, independentemente do resultado, haverá crescimento e aprendizado. E isso, meu bem, já é uma conquista. Sobre seu valor. Espero que você sempre tenha noção do seu valor e do seu tamanho para não ficar tentando se encaixar em lugares pequenos demais para você. Onde você não puder ser incrível do jeito que você é e onde não lhe dão o devido valor e não há reciprocidade, não vale a pena estar. Poupe-se disso. Você não precisa se desgastar para ser amado. Você não precisa se diminuir para ser aceito. Você não precisa se adaptar a companhias e conexões que não te permitem ser quem você é. Jamais. Sobre o seu coração bonito. Cuide desse seu coração bonito. É só isso que eu te peço hoje. Durante as tempestades, durante os dias ruins, durante as fases complicadas, durante as fases desafiadoras, durante os momentos de caos, cuide do seu coração bonito. Faça de tudo para mantê-lo com a beleza que ele tem, mesmo que ele tenha se machucado e carregue agora alguma espécie de cicatriz. Cuide desse seu coração bonito, porque ele é, sem dúvidas, a sua maior preciosidade. Sobre riquezas. Que você continue tendo as riquezas que ninguém pode comprar ou tirar de você. Seu caráter, sua bondade, sua luz, sua educação, suas experiências, seu amadurecimento. Que você tenha energia, coragem e disposição para ir atrás dos seus objetivos, das suas conquistas, das coisas que você sonha. Que sempre exista em você a vontade de aprender mais, de crescer mais, de sentir mais, de viver mais. Isso tudo te faz alguém de valor inestimável. Sobre a importância real das coisas. Nunca se esqueça. Querer muito não significa precisar. Precisar não significa que você não pode viver sem. Você sempre vai ficar bem, independentemente da presença de coisas que são importantes para você neste momento. Poucas coisas são realmente essenciais. Observe sua vida e perceba a quantidade de coisas dispensáveis e que não acrescentam em nada. Coisas que antes você segurava com força e lutava para manter ou conseguir, depois de um tempo, perderam valor para você. No final das contas, a gente sabe o que sempre vai ter importância. E você conta essas coisas nos dedos. Sobre tentar. Talvez dê certo, talvez dê errado, talvez saia de um jeito diferente. Até melhor do que você esperava. E você só vai saber o resultado se tentar. Tentar ponderando os prós e contras, os riscos, o jeito certo de fazer acontecer. Tentar entendendo que você só controla sua parte e uma fração das consequências, o resto está além do seu domínio. A vida é, na maior parte do tempo, sobre tentar. A grande certeza é que, independentemente do resultado, haverá crescimento e aprendizado. E isso, meu bem,
já é uma conquista. Sobre seu valor. Espero que você sempre tenha noção do seu valor e do seu tamanho para não ficar tentando se encaixar em lugares pequenos demais para você. Onde você não puder ser incrível do jeito que você é, e onde não lhe dão o devido valor e não há reciprocidade, não vale a pena estar. Poupe-se disso. Você não precisa se desgastar para ser amado. Você não precisa se diminuir para ser aceito. Você não precisa se adaptar a companhias e conexões que não te permitem ser quem você é. Jamais. Sobre o seu coração bonito. Cuide desse seu coração bonito. É só isso que eu te peço hoje. Durante as tempestades, durante os dias ruins, durante as fases complicadas, durante as fases desafiadoras, durante os momentos de caos, cuide do seu coração bonito. Faça de tudo para mantê-lo com a beleza que ele tem, mesmo que ele tenha se machucado e carregue agora alguma espécie de cicatriz. Cuide desse seu coração bonito, porque ele é, sem dúvidas, a sua maior preciosidade. Sobre riquezas. Que você continue tendo as riquezas que ninguém pode comprar ou tirar de você. Seu caráter, sua bondade, sua luz, sua educação, suas experiências, seu amadurecimento. Que você tenha energia, coragem e disposição para ir atrás dos seus objetivos, das suas conquistas, das coisas que você sonha. Que sempre exista em você a vontade de aprender mais, de crescer mais, de sentir mais, de viver mais. Isso tudo te faz alguém de valor inestimável. Sobre a importância real das coisas. Nunca se esqueça. Querer muito não significa precisar. Precisar não significa que você não pode viver sem. Você sempre vai ficar bem, independentemente da presença de coisas que são importantes para você neste momento. Poucas coisas são realmente essenciais. Observe sua vida e perceba a quantidade de coisas dispensáveis e que não acrescentam em nada. Coisas que antes você segurava com força e lutava para manter ou conseguir, depois de um tempo, perderam valor para você. No final das contas, a gente sabe o que sempre vai ter importância. E você conta essas coisas nos dedos. Sobre tentar. Talvez dê certo, talvez dê errado, talvez saia de um jeito diferente, até melhor do que você esperava. E você só vai saber o resultado se tentar. Tentar ponderando os prós e contras, os riscos, o jeito certo de fazer acontecer. Tentar entendendo que você só controla sua parte e uma fração das consequências. O resto está além do seu domínio. A vida é, na maior parte do tempo, sobre tentar. A grande certeza é que, independentemente do resultado, haverá crescimento e aprendizado. E isso, meu bem, já é uma conquista. Sobre seu valor. Espero que você sempre tenha noção do seu valor e do seu tamanho para não ficar tentando se encaixar em lugares pequenos demais para você. Onde você não puder ser incrível do jeito que você é. E onde não lhe dão o devido valor e não há reciprocidade, não vale a pena estar.
Poupe-se disso. Você não precisa se desgastar para ser amado. Você não precisa se diminuir para ser aceito. Você não precisa se adaptar a companhias e conexões que não te permitem ser quem você é. Jamais. Sobre o seu coração bonito, cuide desse seu coração bonito. É só isso que eu te peço hoje. Durante as tempestades, durante os dias ruins, durante as fases complicadas, durante as fases desafiadoras, durante os momentos de caos, cuide do seu coração bonito. Faça de tudo para mantê-lo com a beleza que ele tem, mesmo que ele tenha se machucado e carregue agora alguma espécie de cicatriz. Cuide desse seu coração bonito, porque ele é, sem dúvidas, a sua maior preciosidade. Sobre riquezas. Que você continue tendo as riquezas que ninguém pode comprar ou tirar de você. Seu caráter, sua bondade, sua luz, sua educação, suas experiências, seu amadurecimento. Que você tenha energia, coragem e disposição para ir atrás dos seus objetivos, das suas conquistas, das coisas que você sonha. Que sempre exista em você a vontade de aprender mais, de crescer mais, de sentir mais, de viver mais. Isso tudo te faz alguém de valor inestimável. Sobre a importância real das coisas. Nunca se esqueça. Querer muito não significa precisar. Precisar não significa que você não pode viver sem. Você sempre vai ficar bem, independentemente da presença de coisas que são importantes para você neste momento. Poucas coisas são realmente essenciais. Observe sua vida e perceba a quantidade de coisas dispensáveis e que não acrescentam em nada. Coisas que antes você segurava com força e lutava para manter ou conseguir, depois de um tempo, perderam valor para você. No final das contas, a gente sabe o que sempre vai ter importância, e você conta essas coisas nos dedos. Sobre tentar. Talvez dê certo, talvez dê errado, talvez saia de um jeito diferente, até melhor do que você esperava. E você só vai saber o resultado se tentar. Tentar ponderando os prós e contras, os riscos, o jeito certo de fazer acontecer. Tentar entendendo que você só controla sua parte e uma fração das consequências. O resto está além do seu domínio. A vida é, na maior parte do tempo, sobre tentar. A grande certeza é que, independentemente do resultado, haverá crescimento e aprendizado. E isso, meu bem, já é uma conquista. Sobre seu valor. Espero que você sempre tenha noção do seu valor e do seu tamanho para não ficar tentando se encaixar em lugares pequenos demais para você. Onde você não puder ser incrível do jeito que você é, e onde não lhe dão o devido valor e não há reciprocidade, não vale a pena estar. Poupe-se disso. Você não precisa se desgastar para ser amado. Você não precisa se diminuir para ser aceito. Você não precisa se adaptar a companhias e conexões que não te permitem ser quem você é. Jamais. Sobre o seu coração bonito, cuide desse seu coração bonito. É só isso que eu te peço hoje.
durante as tempestades, durante os dias ruins, durante as fases complicadas, durante as fases desafiadoras, durante os momentos de caos, cuide do seu coração bonito. Faça de tudo para mantê-lo com a beleza que ele tem, mesmo que ele tenha se machucado e carregue agora alguma espécie de cicatriz. Cuide desse seu coração bonito, porque ele é, sem dúvidas, a sua maior preciosidade. Sobre riquezas. Que você continue tendo as riquezas que ninguém pode comprar ou tirar de você. Seu caráter, sua bondade, sua luz, sua educação, suas experiências, seu amadurecimento. Que você tenha energia, coragem e disposição para ir atrás dos seus objetivos, das suas conquistas, das coisas que você sonha. Que sempre exista em você a vontade de aprender mais, de crescer mais, de sentir mais, de viver mais. Isso tudo te faz alguém de valor inestimável. Sobre a importância real das coisas. Nunca se esqueça, querer muito não significa precisar. Precisar não significa que você não pode viver sem. Você sempre vai ficar bem, independentemente da presença de coisas que são importantes para você neste momento. Poucas coisas são realmente essenciais. Observe sua vida e perceba a quantidade de coisas dispensáveis e que não acrescentam em nada. Coisas que antes você segurava com força e lutava para manter ou conseguir, depois de um tempo, perderam valor para você. No final das contas, a gente sabe o que sempre vai ter importância, e você conta essas coisas nos dedos. Sobre tentar. Talvez dê certo, talvez dê errado, talvez saia de um jeito diferente, até melhor do que você esperava. E você só vai saber o resultado se tentar. Tentar ponderando os prós e contras, os riscos, o jeito certo de fazer acontecer. Tentar entendendo que você só controla sua parte e uma fração das consequências. O resto está além do seu domínio. A vida é, na maior parte do tempo, sobre tentar. A grande certeza é que, independentemente do resultado, haverá crescimento e aprendizado. E isso, meu bem, já é uma conquista. Sobre seu valor. Espero que você sempre tenha noção do seu valor e do seu tamanho para não ficar tentando se encaixar em lugares pequenos demais para você, onde você não puder ser incrível do jeito que você é e onde não lhe dão o devido valor e não há reciprocidade. Não vale a pena estar. Poupe-se disso. Você não precisa se desgastar para ser amado. Você não precisa se diminuir para ser aceito. Você não precisa se adaptar a companhias e conexões que não te permitem ser quem você é. Jamais. Sobre o seu coração bonito, cuide desse seu coração bonito. É só isso que eu te peço hoje. Durante as tempestades, durante os dias ruins, durante as fases complicadas, durante as fases desafiadoras, durante os momentos de caos, cuide do seu coração bonito. Faça de tudo para mantê-lo com a beleza que ele tem, mesmo que ele tenha se machucado e carregue agora alguma espécie de cicatriz.
Cuide desse seu coração bonito, porque ele é, sem dúvidas, a sua maior preciosidade. Sobre riquezas. Que você continue tendo as riquezas que ninguém pode comprar ou tirar de você. Seu caráter, sua bondade, sua luz, sua educação, suas experiências, seu amadurecimento. Que você tenha energia, coragem e disposição para ir atrás dos seus objetivos, das suas conquistas, das coisas que você sonha. Que sempre exista em você a vontade de aprender mais, de crescer mais, de sentir mais, de viver mais. Isso tudo te faz alguém de valor inestimável.